Ai, se as duas criaturas, mano. Vai, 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 brilha. Eita, você tá de ciúme, velho. Eu dependo. Você é ruim, hein, tio? Poggers, me diga, oh my god, senhor, lindas! Tá nem fudendo. Você é ruim, tio? Mas acho que eu mato ele, tá ligado? Por causa da rei. Ele tá sem o spike dele ainda, que é titânico, eu acho. Só que ele tá de cutela. Ele tá sem knight. Podre. Não. Queima. Ele flechou sendo que quando ele for farmar, a gente vai e coisa, coisou. Vamos lá, vamos batendo, vamos batendo, batendo, vai batendo. Morreu. Flechou. Foi, irmãozinho, para com isso aí, velho. Tá feio já, na moral, pariu. Vamos parar, vamos parar. Vamos parar? Vamos parar, filha de uma puta! Tem tempos pra entrar, tá ligado? Eita. Mano, que isso foi? Caraca, eu joguei aqui, cara.
Opa! O barulho do meu. Quer ouvir? É, eu tava testando uma coisa. Eu testei. Agora? Não, achei que ele, que a Lulu ia morrer. Mas ele morreu. Tinha feito o cara, tá ligado? Né? Tem zoom, velho. Espero gastar alguma coisa. Pé do cara. Peguei. Tá.